E aí galera, beleza? Eu sou o Legoshi, tô trazendo mais um vídeo aqui no canal. E rapaziada, tô trazendo um videozinho aqui no Red Knight, servidorzinho de Factions. A gente tá aqui, rapaziada, no Faction Blizzard, não sei falar inglês, rapaziada, então é isso. Rapaziada, servidorzinho com VIP free, cara, VIPzinho muito brabo, tem barra free também, ó. Esse aqui é os itens do VIP, tá ligado? Tem esse aqui que eu peguei já depois de coisas, né? Eu tinha gravar, mano, tinha gravado, tá ligado, um videozinho, só que coisas aconteceram, infelizmente, perdi o vídeo. Deposite seu F. Mano, quando o servidor abriu, na verdade, eu gravei um vídeo, mas acontece essas coisas ruins, mas é de boa. Rapaziada, como vocês viram aqui de fundo, eu tô ali com uma Nutrubis. Ninguém tá me escutando, porque eu mutei. Tá mó pé de guerra pra nós invadir isso daí. Mano, nós tá tentando invadir isso aqui, cara. Se isso aqui for bom, cara, eu não sei. A gente vai invadir aqui. E é isso, rapaziada. Mano, servidor e servidor vai ter tudo na descrição, no Discord, galera. E, mano, nós vamos invadir, cara. Se der certo, né? Se vai dar certo, a gente não sabe, né? Mas se invadir, a gente vai tentar. Não, se invadir, a gente vai, né? Não vai tentar, não. Nós vamos invadir, mano. Porque nós aqui é de guerra. Primeira coisa, primeiro ataque. Tá, primeiro. Lele. Olha. Cara, eu até tentaria jogar uma Enderpeel ali, só que Enderpeel, só que minha mira não é boa não, cara. Eu erro muito. Eu não vou tentar não. Ainda não abriu, cara. Acho que mais um ataque vai abrir. Tá frio. Ah, rapaziada, eu não sei se nada vai se invadir não, cara. Porque tá vendo, né, velho? Complicado. Tchau, rato. Tchau. Deu esquerda. Olha, deu sorte, Barra. Será que tem bloco? Não tem bloco. Rapaziada, vou mostrar aqui os kits, né? Já que né, tá aqui, né? Vou mostrar o kit, rapaziada. Tem esse kit, que é um kit mensal. O kit diário. O kit mensal vem um P4 e se não me engano aqui, ó, o kit mensal vem tudo isso aqui, galera. Vem um P4, vem picareta com Fortuna 3 e uma picareta com toque suave, pá de diamante bolado, mano, tudo bolado, rapaziada. Vem TNT, vem pra ajudar. Tem o barra mena que é muito bom, rapaziada. Barra mena daqui é bem elaboradinho, tá ligado? Tem mais VIPs, né, que é o VIP mensal 1, tipo, o VIP mensal mais, que é um VIP bom, tá? Não é ruim não, galera. O VIP é muito bom isso aqui. Compensa, rapaziada, o servidor é muito bom, cara. Tipo assim, pra vocês terem ideia, esse pessoal aqui meu, a gente trocava em outro servidor, né? Que eu não vou falar o nome, porque tô divulgando outro servidor aqui, rapaziada. Oi, eu quase, né? Mano, tipo, veio o time todo pra cá, cara, porque é um servidor que a gente conhece e já é um servidor. E rapaziada, a textura que eu tô usando vai estar aí na descrição, tá ligado? Não a textura de bloco assim, todos os blocos, mas ó, ela já dá o contraste na terra, pô, mano. Acho que é na terra, porque a terra não é assim, cara. Não, ela tem na Bedrock também, que é Bedrock. Não é bloco de carvão não, cara. Dá pra confundir com bloco de carvão, mas não é, eu acho. Complicado o pessoal confundir Bedrock. Ó, o rato mandando TPA. Rapaziada, se vocês observaram no canto direito aqui da tela, aqui, ó, tá vendo ali na terra, que é a direita da terra? Então, vai estar ali as coordenadas da base, pra você ver que nós estamos invadindo, que não é ruim, nós não é caia, nós é bolato. Eita, deu ruim, que nós tivemos sentido aqui. Concentrou aqui. Vou ali no barra loja, rapaziada, como comprar bloco ali. Cadê? Bloco de madeira. Madeira aqui atrás. A loja é bem bonitinha também, ó. Pra você ver como. O tema é gelo, né, rapaziada? O tema é ice. Aí, o servidor é bem bonito de gelo, cara. Ele é o. Não sei quantos servidores quantos mapas de. Quantas temporadas de Faction já teve. Mas é um servidor bem bonito, cara. Os viewers aqui é bem. Cara, bem forçado, rapaziada. O de spawners aqui, que ainda não sou o de Blaze, porque, mas
Apesar, barato. Eu não sei se compensa, porque meu time ainda não comprou. Spawn. E aqui tá os drops deles, tá ligado? Drop especial. O de aranha. Tá poderoso. Vou comprar agora o que realmente eu vi, né? Comprar porque foi errado. E galera, eu tô pensando em trazer vários vídeos aqui de Factors pro canal, mano. Esses Factors aqui. Eu não sei, cara. Não sei se eu vou trazer ou não. Vou dar um CPA. Se vocês falarem, se vocês quiserem que eu traga mais de Factors, comente aí, pô. Pra mim saber, né? Pra mim ter alguma parada, né? Um feedback do canal pra mim saber se vocês. Como tá o feedback do canal a respeito dos Factors, tá ligado? Esperando um rato e tal, piada. Complicado. Ó, galera, eu vou esperar o rato aqui aceitar o TPA. E quando ele aceitar, eu vou voltar e vou voltar em calma, beleza? Calma, e já volto, ó, já volto. Você nem percebeu. E a padeada voltando aqui, mano. Ai. E continua ali, rapaziada. O rato aceitou o TPA e nós saímos em calma com os moleques aí, rapaziada. E tá terminando esse dia. Boa. Nem fudendo. Tem spawner? Ai, por quê? Calma, tem que esperar. Calma, não taca daquilo, não taca, relaxa. A gente vai. Não, taca mais. GG, vaca. Vai. Vaca? Tem mais um, tem 4. Nem precisa falar mais nada, né, rapaziada? Alguém ataca ainda pro lá, Não tem como, é muito pequeno. Vai na água, sobe, isso. O negócio aqui é inteligente, rapaziada. Confia. Não. Poxa! Rapaziada, dá TPA, rápido. Dá TPA, muito TPA. Dá muito Não, você tem que explodir mais aqui pra quebrar os spawners. Rapaziada, é muito spawner. Você tem que... Vai, Sana. Aceita, negócio, aceita. Calma, fica desesperado pro loot. Calma. Nossa. Lele. Nossa! Vocês são muito burros. Não spawner. Vocês... Rapaziada, vocês não entendem, velho. Nintendo não estraga, não pega, não quebra spawner. Dropa assim, pergunta pro negócio. Rapaziada, já peguei 9 spawner. Dropou onde? Onde que tá dropado? Ele já pegou 9. Já peguei 9 spawner aqui, rapaziada. Rapaziada, Manda. tá vendo, rapaziada? Ela é muito afobada, hein? Calma. Manda. Muito complicado de cair em vídeo, em cálculo, né, rapaziada? Gravando vídeo pro pessoal, né? Muito emocionado, cara. Nossa, olha o tanto de spawn, né? Tá lotado. Caiu, né? Calma, não. Errado. Tem que colocar mais TNT de função. Tem que colocar muita mais. Eu vou ficar aqui embaixo e ficar alguma coisa, tá? Tá. Caiu Quem tá lá alguma coisa. dentro? Caiu coisa aqui. Quem tá lá dentro? Eu dropei uma placa. Ai, Ninguém tá aqui, velho. Eu tô aqui. E agora? Aciona. Dá pra sair daqui? Nossa, somou tanto, velho. Não para. Foi inventário? É muito. Vai mandar lá dentro agora. Ai, cai a TNT bem em mim, vai se ferrar. Já era, rapaziada. Agora Nossa, olha isso, rapaziada. Ah, velho. Caiu. Estamos explodindo mais. Coloca menos força. Não, vai. Acho que o server caiu. Acho que o server caiu, galera. Não sei. Ah, não caiu não. Oxi. Pera, vai, aciona. Bate PA. Duvido. Você vai querer um letramento pra mim, cara. Explodiu mais. E vai não vir base. Ó. Aciona, segura. Não. Eu vendo como eu fiz mesmo. Eu mutei, rapaziada, porque não tem como. Tá uma parada muito frenética lá. E eu não quero ficar na freneticidade. Bye. Tô com novos spawner, cara. Não sei, acho que se eu acertar aqui, onde que eu tô? Acho que como aqui. Au. Mano, eu não sei, cara. Não entendo muito de PVP, não. Ele tá apontado, ele...
Rapaziada, cara, não sei o que fazer. Ai, Lili, GG, Lili. Que decepção, cara. Cara, ele vai pra guerra. Não vai preparar aqui na invasão? Então ele vai pra guerra. Vou ter que rapaziada, meu mano do vídeo e eu tá fazendo live na Twitch também, nem falei, eu mencionei. Tá fazendo live na Twitch, rapaziada. E ele faz live com mais frequência, porque eu tô chegando de propaganda, rapaziada. Ele gosta de sair da vida de vagabundo, rapaziada. E vai tirando menino, não tá estourado. Aqui pra aqui, calma, TPA, pode. Ação. Será que não aceita? Não dá. Acho que agora dá. Não dá. Rapaziada, acho que a invasão foi meio perdida, cara. Rapaziada, não sei se vocês estão escutando barulho de vento, soprando, mas rapaziada, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Foi uma invasão boa, eu achei uma invasão boa, muito boa, cara. Tá doido? Invasão topíssima de linha. E aí, rapaziada, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Foi minha primeira invasão aqui no servidor, minha, né? O servidor foi mais. Farmamos, eu consegui pelo menos dar um sol, não sei quando você vai seguir lá. No próximo vídeo eu vou falar, rapaziada. E rapaziada, deixa o like aí, se inscreve no canal, compartilha pra todo mundo aí que você conhece. Falou, fui!